Você já matou quanto? Matou quanto? Matei 4. Eu também, mano. Matou 3? 4. Já era, sei que nem é ganha, não é possível. Tô com 2 jumps, tá? Com jump? Sem jump, sem jump. Tá bem de bala de 12? Bala de 12 eu tô. Tenho 100 cravado, 100. Tô com 67. Tá bom, não vai usar tudo isso aqui não. Não usa não, nunca. Usa no máximo 30. Olha lá ainda. Estando alto. Tem baú ali, mano. Tem essa boa aí. Eita, lagado, hein? Nossa, demais, mano. Tô quase resetando o roteador já. Mas é porque tá baixando o... Tá baixando o Call of Duty, mano. Call of Duty é 20 mega, 20 giga, 20 giga. Ele jogou ainda? Ainda não, baixou, mano. Ainda? Ah, eu esqueço, eu desligo o videogame, aqui, mano. Ó. Vem deixar modo repouso. O cara pegou ali, entrou ali dentro. Ali, ó. Aqui, ó. Vai estar aqui, ó. Eu ia pegar ele. Ele ali, ó. Passando ali, ó. O Midas, é o Midas. Midas de ouro. Será que tá solo? Eu acho que tá solo. Boa. Era ele? É, atordoou. Nocauteou ou pegou ele? Atordoou. Faltou o outro. Tô levando 3 fulls, mano. Isso aqui é mítica? Ah, sei lá o que, que é isso. Não, é 12 douradas só, silenciando. 12 não, né, sniper? É, sniper. A 12 você pegou? Peguei, peguei, peguei. Não sei o que, que esse cara tava fazendo sozinho, mano. É, o amigo dele já tá por perto. Como que você tá de material? Como você tá de material? Tô 900, 900, 500. Tô 900, 600, 200. Vamos pra safe, vamos pra safe. Vou pegar o barretão dourado aqui, calma aí, tô com muito, mano. Barretão dourado? Ah. Tô com muito material, nem vou usar isso aqui tudo. Aqui, ó, comigo, comigo, comigo. Caraca. Parceiro dele. Vem vindo, meu. Sentido eu. 41 na vida. No shield, quer dizer. Não rusha muito, não. Puxa ele, puxa ele. Boa, nice. Aí é Scarzão. Ó, tem Scar aqui dourado. Ah, eu quero, eu quero. Acho que eu vou de Aug mesmo, mano. Aug é sinistro. Ah, safe. Bora, bora, bora. Já dado 41 na testa dele, no shield. Você não tava com shieldão, não? Tô nada. Se você quiser. Tava levando aquela hora? Não, só full. Ô, oh, meu loot tá inteiro dourado, mano. Inteiro dourado. 12 Scar, Sniper e Mítica do Brutus. Inteiro, mano. Inteiro. Aí, morreu aqui agora. Vamos dar uma sondada aqui, mano. Dropa um chudão pra você. Boa. Mas essa é a Mítica aí, é monstra, mano. Tô matando gente pra caramba, cara. Vamos dar uma observada aqui primeiro, né? Esperar onde que acertar. É, 5 kills, 5 kills. É, 5 cada um. Vamos levar esses caras aí. Não, dá pra nem levar mais caras ainda. É, 8 caras vivos. Olha o tamanho da safe. Vamos ver onde vai fechar, né? Já vai.
Tem uma construção zona aqui, mano. No 210. Não sei se tem gente ali, mano. Vamos pra Vamos agência, ver. vamos. Quer ir pra agência? Fechou na agência. Fechou a agência. Vamos subir lá em cima lá. Ó, já vou bater o jump aqui para não gastar tanto Eu material, tenho porque dois já. jump, eu tenho dois jump. Ah, viado. Eu vou fazer a base mais monstra de todas. Cara que tá de sniper. Ô, Dave, vou fechar essa porra aqui, mano, pros caras não subir. Tem material pra caralho, vamos gastar, mano. Cassiano, Oi. da Double Barret? Cheguei, cheguei. Tô em cima do C. Quase. Olha lá os caras tratando, ó. É nós e eles, Ai, mano. quase. É nós e mais três. É nós e dois. Tá chup-chup, ó. Perdeu ele pra trás. Ali, lá. Tá mirando, tá mirando. Rasguei um, rasguei um. Eu rasguei um também. Isso, é nós mais eles, mano. É, pô, mas é. Tá Esse cara já tá auxiliando. procurando ele, mano. Tá de chup-chup, cuidado, mano. Cuidado, vem aqui pra cima dele. Que é safe, mano. Vem aqui pra safe, vem pra safe, vem pra safe. Aqui, ó, safe, deixa. Deixa ele, deixa ele. Que é safe, Vem. ó. Eles estão aqui embaixo, aqui, ó. Aquilo ali é capanga, não mata não. Eu acho que aqui embaixo que eles estão. Na moita? É, esse pai na moita. Nossa, mandou né por ar. Ai, caralho. O cara vai ter que vir pra cá, David. E tem os capangas pra matar os caras. Abre o baú, eu vou sondar aqui. Foda meu lag, mano. O cara ia estar embaixo de nós, mano. Aqui eu não tô escutando nada. Qualquer coisa, vamos lá pro rio, mano. Tá embaixo de nós. Vão no rio, põe um jump, vai no rio. Ou não? Não, no rio não. Como é que a gente vai ficar lá buildando? Calma aí, já vão descer aqui, ó.
Esse aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Falei que estava lá. Perdoei. Nossa, Boa. mano. Puta que pariu. Tá lá, moleque. É nozes? Cê é louco. Jogamos. Vamos sair lá para poder almoçar.